Eu gostaria de chamar para compor o corner azul, ele representando a equipe Sombra Team, Daniel Bulldog. Representando a equipe Team Maori. Faça barulho para a
Se o médico falou que não tem condições, não tem condições. Ele é a maior autoridade aqui dentro, não tem condições. O professor Montanha já é rodado nessas questões, o Thiago também é matéria. Tipo, que de mim, ele sabe disso, ok? Gostaria de presentear os meus rapazes de amendoim, pelo momento do espetáculo. Muito obrigado, Daniel Rudon, por aceitar minha mão das 3 dias antes. Veio aqui no concurso de trabalho. Pessoal, gostaria de agradecer mais uma vez.